Pô, é perfeito. Vou mostrar pra vocês mais algumas coisas aqui dentro. Aqui no volante, ó. É, piloto automático, você controla aqui. Acho que tá travado o eixo aqui. Aqui, ó. Aqui, ó. O modo de descida, eu vou destravar. Ó. Pra ela voltar ao normal aqui, ó. Que agora tá, se não me engano, quando fica assim, aqui tá, a roda tá... tração 4x4. Só desligar. Aí ela desligou. Aí vai sumir o cadeadinho ali, ó. Ah não, porque tá aqui no modo lama cascada. Tem que botar aqui, ó. Que é pra estrada. O modo estrada muda tudo ali, ó. O painel fica vermelho, ó. Quer ver, ó? Vou botar aqui no eco. Olha lá, o eco fica normalzinho, verdinho. O vermelho que quando bate na estrada, olha lá. Fica doida, viu? E aqui, ó, os modos de condição, né? PR, neutro, drive, andar aqui no super. Ela demora mais pra passar marcha e anda nu. Trem absurdo, tá? Anda pra um caralho, pra um caralho. Porta-malazinha aqui dela. Aqui, um espaçozinho. Aqui no meio, ó, também tem mais espaço pra guardar as paradas, ó. Pra você guardar umas paradinhas aqui. O cabo USB eu conecto ali. E aqui atrás a gente tem as paradinhas aqui pra você querer colocar alguma coisa. Ar-condicionado pra galera. E aqui tem isso aqui que eu acho legal pra caramba, ó. Vou carregar só duas pessoas. E você bota a bebida aqui, alguma coisa, água, alguma coisa. Vou mostrar aqui de trás pra vocês a vista do trem, ó. Olha. É doido demais. Galera, acho que é isso. Aqui tem os negócios de vidro, pra você salvar a posição do que vai ficar os bancos, né? São todos assim, ó, digital. Controla tudo por aqui, aí você salva ali a configuração que você quer. O manual do controle, aqui as paradinhas de farol e tudo. Mostra pra vocês o porta-mala dela aqui. Tem absurdo de grande também o porta-mala dela, viu? Automático também, ó. O cabo cuida demais aqui, tá? Olha o tamanho desse trem. Cabe muita coisa, tá? Apertou aqui, ó. Opa. Ele já fecha. Nossa. É bonito, viu? Ah, mas é isso aí. Mostrei um pouco da minha Velar. Não sou o melhor apresentador, mas isso aqui é só pra vocês verem que é um carro da hora. E aquele negócio, né? Se eu conseguir mudar de vida, vocês também podem. Tô mostrando que é uma conquista minha, é um carro que eu comprei. Eu paguei 500 mil reais nela, tá? É... pô, se eu conseguir, velho, vocês também podem. Eu não sou melhor que ninguém. Ninguém melhor que ninguém. Vale a pena a gente correr atrás pra ter as paradas, viu? Vou andar aqui um pouquinho com ela pra vocês... deixa eu ver aqui, vamos... tem alguém pra me ajudar? Depois eu dou uma voltinha com ela aqui no condomínio. Listen, listen, listen. I mean this, you know. I mean this, you know. I believe in you. I believe in you. You gonna do how you do when it's time to do it, you know. Então, galera, vou dar uma volta aqui no condomínio, falar mais um pouco desse carro. Pô, ele é muito macio, a suspensão. Como é, ela é suspensão a ar, né? É muito macio, é muito gostoso dirigir. Ela é forte, ó, você pode ver, ó. 300 cavalos, um carro aí de mais ou menos 2 mil toneladas. E assim, pô, é muito prazeroso. Você tá dirigindo um carro desse. É, foi uma conquista minha, né? Igual eu falei, um carro que eu paguei 500 mil reais. Que, pô, muito gratificante, né? Porque meu primeiro carro tinha um Astra 95. Um Astra bem antigo, daquele hatch. Depois eu consegui juntar um dinheiro e comprar um Palio. Um Palinho Fire 2013, 2014. Um Paliozinho bem legal. E aquilo, né, que eu falei, se eu conseguir, vocês
também pode, entendeu? Eu não sou melhor que ninguém. Eu simplesmente corri atrás, né, dos meus objetivos, dos meus sonhos. E é uma coisa que eu falo pra todo mundo, né? O que me diferencia das pessoas, tudo, é simplesmente a minha cabeça, a minha mentalidade. Eu aprendi como que funciona o poder da mente, né? O segredo, a visualização, você usar o poder da mente a seu favor. É, tem um canal no YouTube que chama Thiago Borges. Ele faz tradução do Bob Proctor, Napoleão Hill, A. Night Grill, Bruce Lipton. Ele faz tradução de uma galera muito foda. E eu sempre comia o conteúdo desses caras, entendeu? Até aprender como que funciona a mente. Porque o cérebro, ele não sabe o que é real e o que é imaginação, né? Ele vai simplesmente executar o que tá passando. Então, se você quer um carro, você não pode falar que você vai ter o carro, entendeu? O vai ter tá num sentimento de distante, muito longe. Você tem que sentir que o carro já é seu, entendeu? Agradecer todo dia, obrigado pelo carro que eu tenho. Você fazer o test drive, ver vídeo de review. Por isso que eu tenho esse vídeo, pra você ter uma noção de o que é uma VLA, entendeu? De uma pessoa comum falando, você viu que eu não sou especialista, não sou porra nenhuma. De uma pessoa comum falando, pra você abrir sua visão, pra você ver como que é legal a parada, entendeu? Então se você quer o carro, visualiza ele, sente que ele já é seu, entendeu? Fecha o olho ali, ó, igual aqui, ó. Fecha o olho, visualiza você dirigindo, entendeu? Colocando no day, saindo com o carro, mexendo no ar-condicionado. Vê vídeos igual esse, entendeu? Pra te inspirar, pra te motivar. Isso é muito top. E vai lá também no canal do Thiago Borges, vê os vídeos do Bob Proctor. Como aqueles conteúdos. Igual eu falo, pessoal, né? Se você quer 1 milhão de reais na sua conta, não, você não vai falar que você quer 1 milhão. Você tem que agradecer que você já tem 1 milhão, entendeu? Entra, finge que você está entrando no aplicativo do banco, você vê lá aquele já 1 milhão na sua conta. Que velho, pô, se eu conseguir, você também consegue, velho. Eu não sei falar direito, eu larguei o ensino médio. Pô, se eu conseguir, por que você não pode, velho? Bora, vamos pra cima. Para. E se você não é inscrito no canal ainda, por favor, se inscreva. Se você quer conteúdos como esse, escreva aqui, Mike, gostei muito, fez sentido. Eu vou gravar mais conteúdo, vou trazer mais coisas assim pra vocês, tá? Vou gravar um vídeo da 911, que eu comprei também agora, um carro de 1 milhão de reais. Estamos aí com quase 1,5 milhão em carro. E vai ser bem legal esse outro vídeo também, em breve vou postar no canal. Mas se inscreva, entendeu? Curta esse vídeo. E é isso aí, tamo junto, bora. Valeu. Don't leave me alone.